Olá, eu tenho um convite especial para você. Nós estamos apenas a um mês do CONAP, o principal congresso de gestão de saúde do Brasil, e você não pode perder as discussões que a gente preparou para o evento, nos dias 18 e 19 de outubro. E no dia 19 de outubro, a gente vai discutir os desafios da saúde suplementar no Brasil. Todo mundo tem acompanhado os últimos acontecimentos, como que o setor vem enfrentando esses desafios de sustentabilidade, e a gente vai reunir todos os elos da cadeia para poder discutir e encontrar soluções para os problemas que a gente vem enfrentando no setor. Eu conto com a presença de todos vocês.